Tá, tu vai, você faz o passo, ajuda? Não, esse gado vai embora agora, se ela não tomar um dedo de vez aí. Quase travado. Agora fica no curral da frente ali. Vai embora? Isso não tem como nem ajudar, não. Tem que ser natural mesmo, né? Tem. Mas não dá nem a ver. Nasceu outra coisa, se ela vê. Ganhar o prêmio, melhor vídeo do ano, cara. Ganhar o prêmio. Vai ganhar um prêmio? Vou. Feira de ciência. Tá filmando tudo? Uhum. Você tá gravando direto? Direto. Tá nascendo já? Aqui no cadinho, tá a cabeça tá passando. Para um pouquinho que eu vou puxar algum cadinho aqui no cadinho. Aham, parou.